Olha, hoje foi dia da diplomação do prefeito, vice-prefeito e vereadores eleitos em Nossa Senhora do Socorro, a segunda maior cidade do estado de Sergipe. Por conta da pandemia, a solenidade aconteceu no cartório eleitoral e de forma diferente. Por conta da pandemia, a cerimônia aconteceu de forma virtual, com um telão do lado de fora do cartório eleitoral de Nossa Senhora do Socorro. De forma presencial, estavam apenas os candidatos eleitos para os cargos de vereador, prefeito e vice-prefeito de Nossa Senhora do Socorro e seus convidados. A abertura da cerimônia foi feita pelo juiz eleitoral Adailton Santos Alves. Nós temos uma eleição assim, muito difícil. Nós temos aí o ingrediente das redes sociais. Então nós tivemos um trabalho e destaco aqui que tanto os servidores como também o Ministério Público tiveram assim, um papel fundamental e exemplar. Os diplomas foram entregues no cartório. Os primeiros a serem diplomados foram o prefeito reeleito Hinaldo e seu vice, Manelito Franco, vencedores das eleições com 32,91% dos votos. É um momento especial, onde graças a Deus, Deus dá mais uma oportunidade de estar à frente do município Nossa Senhora do Socorro e a população reconhece o serviço que foi feito, todo o trabalho. E com fé em Deus, nós vamos trabalhar cada vez mais por todo o socorrense. Conseguimos uma eleição difícil, mas democraticamente, né, graças a Deus, vencemos essa eleição e estamos aqui na maior felicidade do mundo e vamos trabalhar mais ainda nesses próximos 4 anos. Em seguida, foi a vez dos vereadores eleitos. Em Nossa Senhora do Socorro, são 21. Na cerimônia, os novos legisladores falaram do compromisso para os próximos 4 anos. Vai nos dar a oportunidade de continuar lutando pelo servidor público municipal, pela mobilidade urbana, pelo crescimento da indústria e comércio do nosso município. Estou muito feliz com essa data. Nós temos muitas propostas para apresentar na Câmara. Queremos ser verdadeiros legisladores. E temos a certeza que vamos somar, porque temos muita experiência no social, sabemos cuidar das pessoas e vamos somar junto com o prefeito Padre Hinaldo. Fomos eleitos na oposição, mas a partir de 2021, o que mais interessa é o povo. Então, tenha certeza, povo de Socorro, que vamos levar nem só os problemas, mas também levar a solução para que a gestão possa beneficiar diretamente sempre o povo. Estarei lá com muito orgulho, com muita gratidão, com o nosso povo querido que nos ajudou e nos deu a oportunidade de poder representá-lo na Câmara de Vereadores. E o sentimento é de gratidão, de que o povo nos escolheu para ser de fato seu representante. Então, estou muito feliz e muito grato ao povo de Socorro por ser hoje o vereador mais jovem da nossa cidade.